Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Êxodo, capítulo 10. O Senhor disse a Moisés: Vai procurar o faraó, porque lhe endureci o coração. Eu de sua gente para manifestar os meus prodígios no meio deles, para que conte aos teus filhos, aos teus netos, as maravilhas que fiz no Egito e os prodígios que operei no meio deles, e para que saibas que eu sou o Senhor. Moisés e Arão foram procurar o rei e disseram-lhe: Eis o que diz o Senhor, Deus dos Hebreus: Até quando recusarás humilhar-te diante de mim? Deixa ir o meu povo para que ele me preste o seu culto. Se recusares, farei vir amanhã gafanhotos sobre o teu território. Cobrirão a superfície de tua terra de tal modo que não poderá mais ver o solo. Devorarão o resto das colheitas que escapou ao granizo, e devorarão todas as árvores de todos os campos. Encherão as casas de todos os teus servos e de todos os egípcios. Será uma calamidade tão grande como nunca viram teus pais, nem os pais de teus pais, desde sua chegada ao país até o dia de hoje. Voltou-se, pois, Moisés e retirou-se da casa de Faraó. Os servos do Faraó disseram-lhe: Até quando vos servirá de laço este homem? Deixa partir esta gente para que me preste seu culto ao Senhor, seu Deus. Não compreendestes ainda que o Egito vai ser arruinado? Mandaram então vir Moisés e Arão à presença do rei, que lhe disse: E de fazer vossas devoções ao Senhor, vosso Deus. Quem são os que hão de partir? Iremos, respondeu Moisés, com nossos jovens e nossos velhos, nossos filhos e nossas filhas. Iremos com nossas ovelhas, nossos bois, porque temos de celebrar uma festa em honra do Senhor. O faraó replicou: O Senhor esteja convosco. Do mesmo modo como vos deixarei partir com vossos filhos. Tomai cuidado, porque tendes más intenções. Não há de ser assim. Ide vós, os homens, e prestai o vosso culto ao Senhor, pois é isso o que desejais. E foram expulsos da presença do faraó. O Senhor disse a Moisés: Estende tua mão sobre o Egito, para que venha gafanhoto sobre ele. Invada o Egito e devore toda a erva da terra, tudo que o granizo deixou. Moisés estendeu sua vara sobre o Egito, e o Senhor fez soprar sobre o país todo aquele dia e toda aquela noite um vento do Oriente. Chegando a manhã, o vento do Oriente tinha trazido os gafanhotos. Espalharam-se eles sobre todo o Egito e invadiram todo o território egípcio em grande quantidade, como nunca houve e nem haverá jamais invasão semelhante. Eles cobriram toda a superfície do solo e todo o país, de modo que a terra se escureceu. Devoraram toda a vegetação da terra e todos os frutos das árvores que tinha poupado o granizo. Nada de verde ficou nada de verde ficou nas árvores, nem nas plantas do campo, em toda a extensão do Egito. O rei mandou imediatamente chamar Moisés e Arão e disse-lhes: Pequei contra o Senhor vosso Deus e contra vós, mas perdoa ainda esta vez o meu pecado. E roga ao Senhor, vosso Deus, que afaste ao menos de mim este flagelo mortal.
Moisés saiu da casa de Faraó e intercedeu junto ao Senhor. O Senhor fez soprar do ocidente um vento fortíssimo, que levou os gafanhotos e o precipitou no Mar Vermelho, sem que ficasse um só em todo o território do Egito. Mas o Senhor endureceu o coração do Faraó, que não deixou partir os israelitas. O Senhor disse a Moisés: estende a mão para o céu e que se forme sobre todo o Egito trevas tão espessas que se possa apalpar. Moisés estendeu a mão para o céu e durante 3 dias espessas trevas cobriram todo o Egito. Durante esses 3 dias não se via um ao outro e ninguém se levantou do lugar onde estava, ao passo que todos os israelitas tinha luz nos lugares onde habitava. O faraó mandou chamar Moisés e disse-lhe: ide fazer vossas devoções ao Senhor. Somente vossas ovelhas e vossos bois ficarão neste lugar. Podeis levar convosco vossos filhinhos. Moisés respondeu: tu mesmo nos porá nas mãos o que precisamos para oferecermos sacrifício e holocausto ao Senhor nosso Deus. Além disso, nossos animais virão conosco. Nenhuma unha ficará, porque é deles que devemos tomar o que precisamos para fazer nosso culto ao Senhor nosso Deus. Enquanto não tivermos chegado lá, não sabemos de que nos serviremos para prestar nosso culto ao Senhor. Mas o Senhor endureceu o coração do faraó, que não quis deixá-los partir. O faraó disse a Moisés: fora de minha casa, guarda-te de me rever, porque no dia em que vires o meu rosto, morrerás. Tu o disseste, replicou Moisés: já não verei o teu rosto. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aqui a gente vê mais uma vez que Moisés, ele precisa guardar tudo, ele precisa escrever, arquivar, a própria palavra diz, para poder dizer e manifestar esses prodígios para sua descendência, seus filhos, seus netos, as maravilhas que fiz no Egito e os prodígios que operei no meio deles. E para que saibais que sou o Senhor. Então Deus está escrevendo uma história nessa descendência, uma história aonde tem que ficar gravado na memória de todos que esse Deus todo-poderoso, esse Deus que é o rei do universo, esse Deus que é o soberano, que tem o poder para fazer a sua glória brilhar, o seu amor resplandecer, esse é o mesmo Deus que trabalha na história, na identidade de Moisés, com todo esse caminho de exercício, de fidelidade, que ele não desista, que ele seja perseverante, que ele tenha uma visão além do que ele enxergue agora, uma visão que esse Deus é o Deus que vai dar toda a segurança a ele e à sua descendência. Ao mesmo tempo que intriga, é o seguinte: Deus endurece o coração de Faraó mais uma vez. Você já parou para pensar sobre isso? Deus, ele mesmo endurece o coração do Faraó. Não seria mais fácil? Ó, mas o Senhor endureceu o coração de Faraó, que não quis deixá-los partir. Não era mais fácil Deus trabalhar na vida de Faraó e libertar esse povo logo, deixar esse povo ir? Mas o próprio Deus, ele está aqui trabalhando na história. O interesse de Deus é Moisés. Ele está trabalhando na história de Moisés, de tal forma que ele está treinando Moisés para ser persistente, perseverante, para que ele não desista nos momentos das dificuldades, mas que ele continue sendo um homem que tenha esta visão de líder, uma visão também de obediência, de fidelidade àquele que deu para ele
todo o percurso do caminho que deu para ele a graça dele poder prosseguir junto com a sua família em plena segurança. Que Deus possa nos dar esta graça também, da gente ser fiel a ele. Que Deus possa nos abençoar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.